E aí, não Esperança, dizer que e Sonaglio, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje num vídeo gravando no quarto, sem muita iluminação boa e tudo mais, porque não tô podendo usar a sala que está sendo ocupada. Mas aproveitei para mim fazer um vídeo que me pedem muito, inclusive lá do meu canal principal, mas eu vou dizer para eles assistirem nesse canal, que é sobre o intercâmbio que eu fiz pra Itália. Tô meio sem voz, aí, Mas enfim, um, o meu intercâmbio foi em 2014, se não estou louca. Um, foi um intercâmbio curto, foi um intercâmbio de trabalho. É. E eu consegui tudo por conta, então por isso que as pessoas se perguntam. Outra coisa, eu fui como au pair, que é babá, né? Intercâmbio de babá. E, e as pessoas se perguntam, mas como que tu consegui na Itália se até então eu não tinha a cidadania italiana e tudo mais? E seria proibido trabalhar lá com visto de turista. para uma pessoa trabalhar com visto de turista, por exemplo, por aqueles três meses, 90 dias que ela tem é, pra ficar lá como turista na Itália, ela precisa conseguir uma família que aceite isso, né? Que que, que cubra ela caso pergunta se ela está a turismo ou não, alguma coisa assim, tá? Então eu consegui isso. Como que eu consegui isso? Pelo site Oper uh, World, tá? Então eu vou. Se vocês quiserem, deixem nos comentários que eu faço um outro vídeo só mostrando o site como que funciona, como que faz o perfil, como que tudo, porque Senão esse vídeo vai ficar muito longo. Bom, eu acho esse site um dos melhores, tipo, é o um máximo. Uma porque, eu não sei se mudou alguma coisa de lá pra cá, mas até então é, tu, ele era um site pago, só que tu não era obrigado a pagar. Tu pagava só se tu tiver, quisesse mandar mais de tantas mensagens por mês, por exemplo, é, para famílias, etc. E, cara, eu mandava várias e várias mensagens. E mesmo assim, nunca chegou no meu limite. Uma vez acho que chegou, mas aí eu esperei uns dias e já, já disponibilizou de novo mais uh, enviadas de mensagem gratuitas. E nunca precisei pagar nada. Mesmo assim, se tu decidir pagar, Acho que vale muito a pena porque é um site muito completo, muito bom, tem muitas famílias lá enfim. Então como que funciona? Tu faz o teu cadastro lá, tu coloca tipo de que país tu é, todas as tuas experiências, fotos, um monte de coisa e para onde tu quer, tu quer ir, né? É claro que não é uma agência de viagens, então tu não tem garantia nenhuma, tu não tem como saber se a pessoa é confiável ou não em todas essas coisas. Então, sim, é um risco, só que também vai de ti. Né? Não simplesmente pegar uma família qualquer que nem tem foto, que nem tem nada, que vai te chamar e tu aceitar e achar lindo e, e ponto, e acabou, entendeu? Tu tem que ser um pouquinho esperto. Por exemplo. Uh, marca Skype com a família uh, Investiga, vê se eles têm Facebook Vê se eles são realmente uma família Se eles parecem ser pessoas do bem Todas essas coisas, sabe? É claro que mesmo, às vezes, parecendo A gente pode se enganar Mas isso acontece com tudo na vida E, a princípio, eu não conheço ninguém Que teve uma experiência ruim no site uh, Que caiu numa roubada Ou que algo do tipo, sabe? Bom, e sobre como funciona o site Então, se vocês quiserem, eu faço um outro vídeo Agora sim, eu estava... Bem louca aquele ano, tipo, viajando, fui pro navio, aí larguei do navio, aí fui pro, pro Porto Alegre, aí surgiu uma oportunidade de fazer volunturismo lá na Bahia, no Morro de São Paulo. Eu fui. Aí lá tava tipo muito louco, muitas coisas acontecendo. Não, não eu não queria mais ficar lá, então eu resolvi seguir com um tipo de um mochilão usando couchsurfing, etc, para o resto do Nordeste. Fui para mais uns dois lugares, se eu não estou louca. E acabei que nesse meio tempo eu, eu ficava entrando nesse site, que eu adorava esse site, e surgiu essa oportunidade que acabou dando certo, então eu desisti do meu mochilão, parei na metade, voltei, fui para São Paulo na casa da minha tia, e fiquei ali até resolver as coisas, ver como é que ia ser, como é que não ia ser. É, pedi pro meu pai mandar pra São Paulo uma mala pra mim, porque afinal eu tava andando com uma malinha de praia de três, quatro peças, e eu ia ir pra Itália ficar, tipo, três meses, né? Basicamente, para quem se pergunta, ai, ah, mas eu não tenho inglês tão bom, eu não tenho tanta experiência, eu não, não sei o quê, eles nunca nenhuma família vai me aceitar. Não é bem assim, porque às vezes acontece, tipo, o destino, sabe? E tu acha uma família que quer, te quer justamente por alguma coisa que tu tem que não pode não ser inglês, pode não ser isso. Por exemplo, sim, eu tinha inglês, eu tinha. falava um tanto de italiano já. É, falava que mais que eles queriam português que já vou contar a história enfim mas uh, às vezes fecha entendeu por algum motivo eu, eu conheço gente que tipo não falava também inglês mas tinha experiência com criança de tal idade que era justo aquela idade da criança da família ou a, a família simpatizou tanto que, que que não se importou de tu não saber tanto inglês e ela eles queriam tu porque queriam tu então assim a experiência é a última que morre. Pode demorar um pouco, pode demorar um pouco, mas eu tenho certeza que se tu for persistente, otimista e tudo mais, tu vai conseguir uma família lá. é Ou, se tu preferir ir através de agência e tudo mais, também é uma opção. É, de qualquer forma, por agência também, uh, tu vai entrar numa espera, as famílias vão ver as, as candidatas e provavelmente as que têm mais experiência, mais o inglês melhor ou o idioma que for enfim é, vão, vai ser chamada talvez antes né mas resumindo a história de como que foi o negócio da minha família olha que loucura é um casal eles são eles são italianos tá é ele conseguiu uma oportunidade para trabalhar tipo gerente um negócio muito grande de uma empresa lá de Guarulhos e, Guarulhos é e ele mora no, morava no é, no Brasil já fazia algum tempo já tipo uns dois três anos uh, a família dele, que no caso, a mulher dele, com uma filha que ela já tinha e um filhinho, tipo que na época tinha um ano, né, uh, que eles tiveram juntos, moravam na Itália. Ele só ia quando podia nas férias visitar. Só que a ideia era que um dia eles fossem não só visitar, mas fossem morar com eles, que é o que acontece hoje, hoje eles estão morando juntos aqui no Brasil. Uh, inclusive já tem mais um, fizeram mais uma filhinha. <laughs> e, enfim, então, o que que eles queriam? Eles queriam alguém que pudesse ensinar português um pouco pra família, para que ela fosse se adaptando, e também o inglês pra menina, que tal, era pré-adolescente, porque inglês é muito importante, né? Uh, além disso, claro, eu queria praticar o meu italiano com eles, aperfeiçoar o italiano, que foi a moral da viagem, né? Pra mim. Então, basicamente, foi isso. É, eu conversei com eles pelo Skype, eu. Enfim, foi, foi toda uma conversa. Eu vi redes sociais, eu tipo, vi que era confiável mesmo assim, sempre aquele medinho. Mas em todos os casos, comprei a passagem, tá? Inclusive, eu fiquei cinco dias em Amsterdã, 5, 6 dias, e depois fui para lá. Então, fiz um pit stop, como é que chama? Uma escala aí, uma conexão que durou aí alguns dias e fiquei passeando na, em Amsterdã. Mas. Antes disso, eu estava em São Paulo, né, na minha tia. A minha tia me levou, não mentira, não foi minha tia, foi o cara que veio me buscar em São Paulo e fui para Guarulhos com ele. Fiquei lá uns cinco dias na casa dele, enquanto ele me explicava tudo e tudo mais. Fizemos Skype com a família. Fiquei ali também porque o meu avião ia sair de Guarulhos. Então, depois eu já... ele já me levava direto ali para Guarulhos. Uh, então já fui me adaptando com ele, apesar de que ele não ia estar tá morando lá na Itália com eles, com a família. Uh, fui para pra Itália, então fiquei lá com a família. Ela me buscou no aeroporto, uh, tudo muito legal. Super ajudava, às vezes perguntava o que eu queria que comprasse pra mim. Uh, deu tudo certo esse negócio dos idiomas, apesar de que, uh, na real, tipo, como é que eu vou explicar? Eu já sabia que ia ser uma furada, a começar pelo fato de que eu ia ter que dormir no mesmo quarto da menina, e eu sou uma pessoa que, tipo, não. Tem um problema para dormir com gente junto, tem um problema de, de, sabe, preciso do meu espaço, toda aquela coisa. Então, começou, a ser, eu sabia que ia ser um problema, só que eu queria muito e a família parecia ser perfeita para mim. Então, eu meio que tipo abri mão de algumas coisas. De, depois, eu começou a ficar bem desgastante. A criança, o, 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 menininho chorava tipo a madrugada inteira, todas as noites não dava para dormir. Então, muita coisa acontecia. A menina era sonâmbula, do tipo, um dia eu acordei ou ela tava andando sozinha no quarto, ou tipo, ela usava aqueles aparelhos móveis no, no, nos dentes. E um dia eu acordei embaixo da minha cama, que tinha um calçado meu, eu acordei e tinha um aparelho dela dentro do meu calçado. Então, do tipo, medo. Ai, ah, não era medo, mas ah, estranho, sabe? Eu queria ter um quarto para mim. Enfim, também era uma cidade bem no interior do interior do interior. Ela até disse que eu podia usar o carro dela, mas eu fiquei meio com medo vai que acontece alguma coisa. Então, eu ficava bem presa lá nesse fim de mundo, tá? Eu já fazia os vídeos na época, eu acabava fazendo os vídeos, a gente cozinhava alguma coisa, eu ajudava na casa, uh, né? E não era minha obrigação nenhuma. Ajudar a limpar a casa essas coisas, mas eu fazia porque eu queria, que eu sou assim. Então eu ajudava a lavar algumas roupas, uh, limpar algumas coisas, uh, lavar louça, coisas da vida, além, claro, de tentar manter o quarto organizado da menina e tal. Quando a, a, elas saíam, às vezes eu ia junto, todas essas coisas. Então foi uma experiência bem legal. Eu acabei voltando antes, eu não fiquei todo o tempo no intercâmbio. Uma porque minha mãe fez uma cirurgia e precisava de mim, e outra porque eu já tava, tipo, esgotada, porque a menina lá eu, tá, talvez seja coisa da idade. E eu não, não sou tão boa assim com crianças quanto eu pensei. Né? Que eu achava que eu aguentaria. Mas assim, era era muito suportável. Tipo, eu não tinha tempo livre. A menina queria todo o tempo brincar, brincar, é, conversar, conversar. E eu queria um pouco do, do tempo para mim, entendeu? Eu queria. Ter meus horários certinhos, como normalmente é o au pair. Então é uma coisa que de... talvez seja bom tu conversar direitinho com a família, estipular bem as coisas, deixar bem claro. Porque senão, eles acham, e eu sou uma pessoa que não sei dizer não, que não sei ser às vezes maldosa, e eles acham que tu tá adorando aquela situação quando na verdade tu tá querendo ter um pouco de tempo pra ti. Então não tinha essa coisa tão certa do trabalho e, e, e tempo livre, apesar de que. Trabalhar mesmo, eu trabalhava pouco. Eu só queria, tipo, ter um pouco do tempo pra mim. Enfim, tá? Não tô dizendo que eu tô certa, não tô dizendo que eu tô errada. Não, não é esse o tema do vídeo. O tema do vídeo é contar um pouquinho como foi a minha experiência e também poder falar desse site que foi o que eu usei e que eu particularmente indico bastante. Nem sei como que ele tá hoje em dia, como eu disse. Pode ser que eu, se eu fizer um vídeo depois pra vocês, eu me informe melhor como é que tá funcionando hoje em dia. E o melhor de tudo é que ele tem. Famílias do mundo inteiro. Então, se tu quiser ir, por exemplo, pra Noruega, pra. Estados Unidos até tem outros sites que são melhores, mas em vários países da Europa, etc. Então, é, tem muita, muita família. Até então tinha, pelo menos, deve ter crescido mais ainda o site. E eu acho que vale super a pena. É um intercâmbio que tu tem, não tem tanto gasto. Claro que se tu for por uma agência, por exemplo, os Estados Unidos, etc., tu vai pagar a taxa da agência e etc. E às vezes tu tem passagem. É, grátis, algum curso grátis, alguma coisa assim. Mas, ao mesmo tempo, se tu for por conta, <laughs> talvez tu tenha que passar, pagar passagem, ou não, tu negociar com a família, só que talvez o salário seja melhor. Ah, quanto ao salário, ai, deixa eu ver se eu vou me lembrar. Acho que eu ganhava tipo 80 dólares, euros por semana. Deixa eu ver. É, eu acho que chegava uns 300 e alguma coisa por mês, 350, alguma coisa assim. Eu lembro que equivalia a um pouco mais de mil reais. Em reais, no caso. Só que vale lembrar que tu não tá pagando hospedagem, tu não tá pagando alimentação e ainda tá ganhando um saláriozinho para trabalhar, dep dependendo da família, pouco, né? Então, acho que é uma experiência legal, uh, é, uma, é uma oportunidade de tu tá em contato com os idiomas, né? Seja qual for, de tu ter uma experiência no exterior sem ter grandes gastos. Então, o pé é uma ótima opção, mas claro, tem que ver se tu vai aguentar cuidar de crianças, se tu. De preferência tenha alguma experiência antes, não só para comprovar, mas também para ver o que, que. como é que tu se sente, sabe? que não adianta se enganar e dizer, ah, mas eu vou aguentar, vou chegar lá, vai ficar tudo bem, e depois tu chega lá e abomina as crianças, né? Então, basicamente, é isso. Eu não quero que o vídeo fique mais longo. Eu espero que tenha dado para contar um pouquinho, que tenha sido legal para vocês saber sobre esse intercâmbio e tudo mais. E se quiser, então, que eu faça sobre o site e etc. Me deixem nos comentários. Aproveitem para se inscrever no canal, acionar o sininho para receber as notificações de vídeos novos, e deixem seu like, aquele negócio todo, e nos vemos numa próxima viagem. Beijinhos, tchau, tchau!